Tem 11 processos, 48.500, 40.072, 2012 e 63. Recurso administrativo interposto pela Companhia Siderúrgica do Pará e face do auto de infração número 105/2012 da SFF, em decorrência de inadimplência dos pagamentos relativos à taxa de fiscalização do serviço de energia elétrica de competências dos anos de 2009 a 2012. Diretor relator, Dr. Divaldo Santana. Em julho de 2012, a SFF realizou fiscalização na área econômico-financeira da COSIPA. Em decorrência, a SFF emitiu o TN-254, em que indicou que o concessionário encontrava-se inadimplente com relação ao recolhimento de suas obrigações intrassetoriais. No caso, era a taxa de fiscalização. Em 31 de setembro de 2012, a COSIPA apresentou sua defesa e solicitou a suspensão da cobrança da taxa de fiscalização dos períodos descritos no TN, devido à existência de processo judicial com o mesmo objeto, ou no caso da aplicação da penalidade, que fossem revistos os valores descritos no TN, levando em consideração a sua real capacidade instalada ou, alternativamente, que seja deferido o pedido de parcelamento do débito. Após análise, manifestação apresentada pela concessionária, a superintendência emitiu aí, por meio do qual aplicou penalidade de pouco mais de R$ 11.500. Em 12 de 11, a COSIPA apresentou recurso em que requereu a declaração de insubsistência do AI, consequentemente, do valor devido pelo recolhimento da taxa de fiscalização ou subsidiariamente que seja aplicado penalidade mínima, e ainda solicitou que seja dada oportunidade para a produção de provas juntadas a novos documentos. Em análise de reconsideração, a SFF não conheceu do recurso administrativo interposto, tendo em vista sua intempestividade, manteve a penalidade aplicada e encaminhou o processo para análise da diretoria. Fui sorteado dia 3 de 12 e foi solicitado o posicionamento da Procuradoria, que foi respondido pelo parecer 102 do dia 22 de 2 de 2013. Procuradoria. A Procuradoria se manifestou nos autos por meio do parecer número 102 de 2013, no sentido do não conhecimento do recurso face à sua intempestividade. Porém, a Procuradoria opinou ainda pelo reconhecimento de ofício da diretoria de alguns defeitos na dosimetria da pena, tais os relacionados à abrangência, à gravidade e à obtenção de vantagem devida. Não entendi, Luiz, repete. É o seguinte, a Procuradoria opinou pelo não conhecimento, por ser intempestivo, porém a Procuradoria identificou algumas questões que podem ser reconhecidas de ofício, por se tratarem de nulidade. Por exemplo, em relação à abrangência, a Procuradoria pontuou que a circunstância de infração prejudicar o regular desempenho das atividades da ANEEL, nada diz sobre o quão abrangente e o ilícito foi. O segundo ponto é que foi, quanto à gravidade, foi afirmado no auto infração que a infração é grave para efeito do artigo 15 da resolução normativa número 63, simplesmente porque é uma infração do grupo 3. Então isso também não quer dizer nada quanto à gravidade. E por fim, em relação à vantagem devida, o auto infração se reporta apenas a indícios não especificados de que a autuada tenha se valido da infração para obter vantagens indevidas. Okay. Então, são apenas esses três pontos. Eu acho que eu vou ter que retirar de pauta, porque, para mim, quando vi que o recurso era... Tanto que eu tinha um voto bem mais abrangente, mas eu achei que a principal ênfase da Procuradoria era quanto à intempestividade. Então, onde você falou que tinha nulidade, eu achei que ainda era um pode e não tão afirmativo. Então, eu tenho que retirar de pauta para rever isso aí. Perfeito. Então, está retirado de pauta. Retirado de pauta esse item. Próximo item da pauta.